O Raiz está começando e é com grande prazer que eu dou continuidade e mostrando a vocês um pouco do Festival de Música de Londrina. É um festival internacional e hoje é uma apresentação muito especial com a peça de Ravel e também com a participação especial do Balé de Londrina. Eu estou aqui com o Leonardo Ramos, ele que é o diretor do nosso Balé de Londrina e nos fala dessa participação de vocês e também de uma peça nova que vocês vão estrear aí logo, logo no Filo. Boa noite. Olha, nós estamos fazendo aqui, a convite de Marco Antônio Almeida, o Bolero de Ravel. Talvez a música mais conhecida do Ravel, talvez não, com certeza, mais popular do Ravel, uma música bastante universal, inclusive em qualquer nível de pessoa que goste ou não de música erudita. E aqui a coreografia que eu criei para a companhia é uma releitura. Uma releitura de um trabalho que foi feito duas vezes, na verdade. No começo do século passado, uma versão que a gente já perdeu daí, né, na década de 1910, e posteriormente, lá pelos anos 70, Maurice Béjart, no balé do século XX, né, ele criou uma versão muito definitiva, que aliás teve no papel principal um revezamento entre Jorge Dão e uma brasileira, Márcia Aidé. Márcia Aidé, super conhecida nossa. É a primeira bailarina do balé de Stuttgart, né? Uma brasileira carioca, uma das maiores bailarinas da história do mundo, não só do Brasil. Então nós criamos a convite do Marco Antônio, esse espetáculo. A gente já fez vários projetos junto com o Marco no festival. E é sempre uma alegria muito grande poder fazer um trabalho junto com uma orquestra, como o Alzuel, com músicos convidados, com tudo isso que nos tem. E um prazer estar voltando ao Ouro Verde, a gente... Nossa, esse Ouro Verde que está no coração do londrinense e que ele está aí, gente, inteirinho novamente para vocês, para a gente. É o Ouro Verde de como ele sempre foi. Ele foi restaurado exatamente nos mínimos detalhes. Não, uma alegria muito grande voltar a essa casa. Foi uma grande emoção. Nós fizemos uma pré-estreia do novo espetáculo, como você já adiantou, que estreia no Filo, no segundo dia daquela temporada de abertura. O espetáculo chama-se Uma Oração pelo Fim do Mundo. Estreia, a gente sem data ainda confirmada, mas deve estrear no Filo. E está uma loucura muito grande, né? Porque a gente tem um espetáculo grande de 1h10, né? Pronto, ensaiado também, e tivemos que correr para fazer esse, né? Que também não é um espetáculo fácil, né? Mas é muito bacana estar conseguindo, em meio a toda essa crise, tudo, conseguir produzir tanto. E estamos também, numa coisa que eu gostaria de aproveitar, reconstruindo o espaço da Funcarte, que era um circo. O circo, aham. Que agora será um teatro feito com container, né? Nós estamos numa campanha, inclusive, bem bacana. Não, me conta isso, porque é uma grande novidade, né? Uma coisa, acho que vai parecer assim, até uma instalação, né? Esses containers. Foi ideia de quem? Foi um projeto de quem isso? Porque são vários. Quantos containers? Na verdade, 13, né? Mais uma estrutura de metal que vai unir isso e transformar numa sala bem legal. O projeto está sendo desenvolvido pelo escritório OCAS, da Universidade Estadual de Londrina, do curso de Arquitetura e Urbanismo. É um projeto bastante audacioso. A gente já conta com algum recurso guardado, que nós fizemos duas ações entre amigos, de uma moto que nos foi doada por um empresário, né? A moto foi sorteada a primeira vez, o ganhador doou de volta, a gente fez a segunda vez. E agora a gente está lançando uma campanha que resgata também uma coisa antiga, que era aquela coisa nas cidades que havia os bancos de praça, com nome de empresas e de famílias. Então, para conseguir angariar o recurso que falta, a gente está, a Funcarte, todos nós estamos trabalhando na venda de cadeiras, tanto para empresas como de pessoas físicas que queiram seu nome ali. A pessoa física também. Então, se a gente quiser ter o nosso nome numa cadeira da Funcarte, isso é possível. Eternizar essa história. Tem pessoas colocando entes queridos já falecidos, como é o caso do próprio Marco Antônio, que está destinando uma cadeira para o nome da Lília Almeida. Para a Lília, exatamente. A Lília, que esse ano não está mais com a gente, né? É uma perda muito grande, não só para a música de Londrina, mas para a cultura como um todo. Ela que sempre contribui muito para a formação de vários artistas e também do Festival de Música. Uma pessoa queridíssima e que continua no nosso coração, eternamente. Eu falo que a Lília é uma daquelas pessoas que vai fazer muita falta, porque eu falo que existe um tipo de trabalhador da cultura que eu chamo de carregador de piano, né? Que não coloca o trabalho acima da vaidade e resolve tudo que tem que resolver. Então é um tipo de mão de obra
que infelizmente está ficando mais rara. Né? Então, quando a gente vê alguém partindo, a gente fica, lógico, com a perda da amiga, a perda da pessoa que foi tanto, que a gente teve tanta convivência durante tantos anos, mas a perda da força de trabalho também, né? Então, e essa possibilidade da pessoa comprar a cadeira, né? Você diz, para a pessoa física também. Você pode abrir o preço disso? É um valor muito alto, é uma coisa intangível, só as empresas vão poder? Como é que vai funcionar, Léo? Pessoa física são R$300. Oh, é um preço legal que dá para encarar, né? É, exato. Inclusive, tem pessoas mais simples, de menor poder aquisitivo, que estão até parcelando. É? Olha, que beleza. E a gente tem um contato, que é o 33422362, e as redes sociais, né? Que tem as nossas, de cada um de nós, que trabalha na Funcarte, a própria do balé, a própria da instituição Funcarte. A gente espera, com isso, conseguir angariar, que a nossa ideia é fazer esse espaço, exatamente como foi o Ouro Verde, com a iniciativa de um grupo de pessoas que se juntam e constrói isso com a união. Com amor, né? Exato. Londrina tem muito essa característica, né? A gente viu isso em vários momentos da cidade. A própria Rodoviária Nova, que houve uma venda de ações que eram simbólicas. Isso aqui foi erguido por um grupo de pessoas, o próprio Autolon também, né? Então, é uma cidade que tem essa característica da cooperação, né? Então, a gente quer continuar com isso, né? Numa época de crise, mas é possível dar continuidade. Não, é possível. Esse valor realmente é possível. São quantas cadeiras? O projeto prevê um fechamento entre 200 e 300 cadeiras. Isso assim, deixa perto com o que a gente já tem guardado de recurso do valor do projeto como um todo. É isso aí, gente. Eu estou aqui no Teatro Ouro Verde esperando o começo de uma peça de Ravel com participação especial do Balé de Londrina. Daqui a pouquinho eu volto. Fique comigo.